Dá tempo aqui, meu diretor? Recado do telespectador tá no telão. Boa tarde, Nico. Sou a Natalice, esposa do José Menezes, conhecido como Zé Batatinha. Alô, Zé Batatinha, ele é conhecido assim. Hoje é aniversário dele. Ô, aniversário do Zé Batatinha. Vou cantar um parabéns pra ele. Parabéns a você nessa data querida. Muitas felicidades. Ó, o ânimo do Lamonier. Tá acabando, Lamonier. Vai firme, meu filho. Gostaria de dizer a ele que desejo tudo o que houver de melhor. Ó, que Deus nos abençoe sempre, que venha sempre alegrias e paz. Nico! E de presente ganhamos a quinta neta. Aí sim, ó. Ela está com 8 dias hoje, né? Bem-vinda, Ayla. Ah, 5 netas. Aí deu inveja, hein? Eu tenho 2 netinhos, né? Mas tá bom, tá bom. Natalice, um beijo pra vocês, pro Zé Batatinha e pras netas. Boa tarde, Nico. Me chamo Ademir e sou do bairro Bela Vista. Que Deus abençoe sempre a sua vida e de sua equipe. Você são nota 1000. Estamos juntos de segunda a sexta-feira. Não me abandone, Ademir. Tamo junto, garoto. O que houve com o Valber? Boa tarde, Nico e equipe. Cleide de Teoflotone, bairro Joaquim Pedrosa. Manda um abraço pra minha mãe, Vilma. Adoramos seu programa. Você é nota 1000. Beijo pra dona Vilma, pro bairro Joaquim Pedrosa. E pra Teoflotone. Próxima! Nico! Oi! Meu sogro fez aniversário. Aí, a ele. O Júnior Albuquerque 2. 90 anos de idade. Senhor José Ferreira, do bairro Grande Duquesa, é vizinho do meu amigo Gilson Felício. Aí só tem fera aí, filho. Parabéns pra ele! Esse... Oi, Nico! Sou o Nivaldinho de Fabriciano. Boa tarde. Somos fãs do seu programa. Manda um abraço pra dona Maria de Fabriciano. Um beijo pra dona Maria lá em Fabriciano. Alô, Nivaldinho, nós estamos juntos. Dá tempo, diretor, pra mais uma? Dá tempo, você... Boa tarde, Nico. Ué! Sou seu fã. Meu nome é Naldo Gomes, o Homem-Aranha de GV. O Homem-Aranha gosta de mim. Spider-Man! Tô aqui coladinho assistindo o seu programa. Um abraço, amigo. Manda um abraço pro Gabriel, Gustavo, Ícaro, Isabela e Carla. Minha família amada. Valeu. É o Naldo Gomes, o Spider-Man. E ele mandou bem nessa foto, hein? É sendo o viaduto Mr. Simpson, não é? Parece que é. Parece que sim. Ficou perfeita essa foto aí. Tamo junto, Spider-Man. Obrigado pelo carinho. Tamo junto, fi. Até o Homem-Aranha, viu, Lamoninha? Acompanha o Balanço Geral. Aí ninguém aguenta, hein? Você deixa, filho. Amanhã tem mais, Homem-Aranha.